Cadê você? Mano, eu morri no criativo, como assim? Sério? Mas eu tô vivona. Tipo assim, eu tô correndo, né? Se eu ficar parada, eu morro. Isso, isso. Continua aí. Ah, você vai ficar assistindo. Pera aí, ó. Pera, calma, calma. Ó, vou tentar entrar no survival aqui, vamos ver. Não, entra no survival no ar. Mas eu vou tomar dano de queda. Não. Não precisa de ser tão no ar assim, né, de scout. 3, 2, 1. Vai, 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 Tier. Tô andando. Tô andando. Pega lá. É assim, ó, galera. Não adianta, não adianta. Ele vai te matar. Não vai, não. Boa. Eu não tô parada. Você tá pegando? Não, ele vai te matar mesmo assim. Não vai. Por que você não tá te matando? Pro player. Eu tô... Matou. Peguei, peguei a madeira, peguei a madeira. Eu nem fiquei parada. Eu... Claro, você pegou a minha madeira. Calma, a gente tá trabalhando em equipe. A gente vai ter que trabalhar em equipe, galera. Toma, Cherry, toma, toma, toma. Toma. Tenta craftar algo, tenta craftar algo. Como é que eu vou craftar... Eu tô andando aqui em volta da madeira, ó. Pega aqui, ó. Pega elas aqui. Mano, quem aí já jogou esse data pack e conseguiu fazer alguma coisa? Não vai. Consigo. Como que eu vou colocar aqui? Ah! Vai, Cherry. Vai, Cherry. Corre isso, boa. Eu fiz madeira. Pera, calma. Então, realmente, é um negócio que fica atrás da gente. Olha. É uma entidade invisível. É um fantasma. Credo, desgoste. Esse trem é mais assustador do que eu imaginava. Faz a creatine table aí, vai. Acho que eu não vou conseguir. Vai, você consegue, vai. Ele tá atrás de mim. Eu não sei, ele é invisível. Vai, Cherry. Eu fiz. Boa. Como tá, que agora a gente vai pegar parar mais pra madeira. Usar isso? Eu não tenho 4 madeiras só, preciso de mais realmente. Pega aí. Vou pegar, né? Porque aqui, ó, pro player. Pro player de Minecraft. Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Eu vi as partículas. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. As partículas dele. Eu tô vendo. Tá atrás de mim. O que que esse bicho quer comigo? Pega o Discount. Acho que ele... Por que que ele não tá atrás de você? Ah, porque eu tô andando, né? Eu não parei de andar. Eu não sou que tô craftando as coisas. Fica parado só pra eu ver um negócio de Discount. Não, ele veio. Ai, eu morri. Pera, calma. Onde que caiu? Eu peguei, eu peguei. Vou tentar fazer um stick, ó. Tá, faz. Calma. Tá aqui, velho. Tá aqui, calma. Deixa Droga. Eu pegar ele. Deixa eu... Vem cá. Peguei, vem peguei cá. Stick, peguei stick. Peguei stick, calma. Vou chamar ele de Samara. Ele vai me matar agora, Sai. Ele vai matar. Eu tô vendo os sticks. Dois. Pera, dois. Calma. Pega a madeira, pega a madeira. Toma, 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 toma. Cadê a madeira? Agora você tem que fazer a picareta. Fazer picareta? E se a gente bater nele? Não tem como, né? Passa. Ah, sem chance. Ele é etéreo, galera. É etéreo. Nossa. Ai, morri. Agora ele vai atrás de mim. Ai, não, não, não. Não, não, não. Desgosto, é impossível. Como que você jogou isso? Ah, eu não consegui fazer nem picareta de pedra. Ô, Sá, eu tenho que ficar saindo e entrando toda vez que eu morro, tá? Ah, é? Por quê? Tá dando algum bug que eu tô morrendo toda hora. Eu dou spawn e já morro. Galera, fantasma crashou o Minecraft. Tá vindo. Pera aí, ó. Pera que eu tô. Ah! Eu tô no criativo, fantasma. Espera aí. Mano, quem foi que inventou isso? Esse datapack? Por quê? Não dá pra fazer simplesmente nada nesse Minecraft, desse jeito. Vai, Sá, faz aí que eu vou pegar o que sobrar doce. Eu vou fazer um sopinha de fantasma com esse estrupício. Não dá tempo! Ah, eu não quis fazer o crafting, velho. Não dá tempo de fazer o crafting. Já sei. Sá, vamos usar o livrinho. Cadê a mama? Boa, será? Deixa ele aberto, né? É. Nossa, excelente ideia, Jess Coach. Se não fosse você, eu não sei o que seria de mim. Ah, morri de novo, velho. Quem consegue? Ou... Tá anoitecendo já, a gente então, não tem nem a picareta. O Desgost. Eu tô aqui, ó, tô aqui, calma. Eu esqueci que era pra gente usar o livrinho. Eu tô nervosa! Pera aí. Ah, mano. Qual é, velho? Mano, esse Minecraft é impossível. Já anoiteceu, eu não consegui fazer nada. Cadê a piraqueta? Você ativou o livro? Ativei! É porque ela fica na segunda página, entendeu? Tem que ser rápido, ó. E eu só virei a página agora. Pera que eu vou conseguir agora, Desgost. Cadê? Cadê? Vai, Cherry! Que nervoso! Ah, mano. Ô, velho! Que roubado, mano! Roubado demais! Não, desgoste. Pelo amor de Deus. Quando você jogou isso aqui, você conseguiu fazer o quê? Nada. Eu não consigo fazer nem a picareta de pedra. Eu falei pra você. Consegui fazer piraqueta, desgoste. Tá no chão. Eu não tô conseguindo fazer nada. É porque quando eu morro, eu tenho que entrar e sair do mapa. Aí eu morro no criativo também. Você morre no criativo? É, ele me mata até no criativo. Ah, deixa essa crafting table aí.
Vamos tentar pegar pedra. Eu acho que vai ser mais fácil lá naquele lugar aberto. Vai. Sabe o que podia rolar? Você podia poder pegar as paradas. Como assim? Se você ficasse girando, fraga. Pois é, né? Mas não, realmente... Eu achei, quando eu vi esse negócio da Topec, eu achei que a gente não podia ficar parado realmente. Mas não, é um negócio que vem atrás de você. Sá, tenta pegar flutuando assim, ó. Igual eu tô fazendo aqui, ó. Vem cá. Flutuando? Será que ele não vem? Demora mais, fraga, pra poder picaretar. Mas às vezes dá, cara. Deu certo! Desguste! Você é um gênio, você burlou o fantasma. Não, não, de apoio não. Você não pode apoiar no bloco, não. Senão você vai ficar parado também, entendeu? Ele tá aqui. Galera, se você tiver que correr de um fantasma, vá pra água. Essa é a dica que eu te dou hoje. Você fez a picareta de pedra? Eu fiz. Boa. Entendi. Agora a gente tem que achar uma caverna, né? Ó, como... Vamos aproveitar que a gente consegue ficar na água e colocar de dia. Que já basta um fantasma, galera. Eu sou cagona mesmo. Que vergonha de admitir, não. Tô tentando quebrar a crafting table, não vai. Quebra pra nós, Scout. Vamos ver se a gente consegue ferro com um fantasma atrás da gente. Ah, amor. Não consegui pegar a crafting table a tempo. Eu vou pegar. Ah, velho, mas que ódio. Por que eu tenho que ficar morrendo assim? Não! Morreu. Eu tava na água. Fantasma bundão. Pera aí. Eu vou atualizar o mapa e eu vou morrer. Manda, atualiza o mapa e eu morrer. Cadê a tia? Eu tô aqui... Não, aqui em cima tem a caverna, Sá, se você subir a... Eu precisava dessa... Morreu. E morreu. E morreu. E fala isso aí. Será que você quer pegar a apoiada num bloco? Eu tenho que ficar realmente... Ah, tem um afogado aqui. Ah, não. Afogado? Sai fora. Toma, Sá. Afogado? Você pegou aí? Tá, vai subir ela. Vai subir ali, ó. A gente vai precisar de mais madeira. Vou tentar pegar mais madeira pra nós. Boa sorte. Você pegou a picareta? Não, tá tudo com você, não? Ah, então, eu tinha te dado. Vai. Não pra mim, não. 3 horas pra quebrar um bloco, velho. Olha o barulho que faz, velho, do bicho. Que ódio, mano. 3 horas. É impossível ficar calmo com esse Minecraft. Não, o cara do Datapack, ele exagerou, velho. Exagerou. Não, irmão. Oi, irmão. Você aí que criou o Datapack, com certeza vai ver meu vídeo. Exagerou, mano. Seja menos, querido. Você acha que dá pra fazer alguma coisa nesse negócio seu? Dá com muito custo. Assim, porque eu sou pro player, mas e as outras pessoas normais? Hahaha, tá bom, viu? Onde que tem caverna que você falou? Cadê você? Dá pra ir pra lá? Em cima da montanha. Em cima daquela montanha que tava crafting table. Ih, eu vou tentar fazer um machado. Tô entrando no mapa aqui, porque tá difícil mesmo. Pera aí. Vou fazer de pé. Ah, velho! Quem que tá me metendo? Tinha que ser. Afogado. Tadinho do Jess Colt. Onde é que você tá, Sá? Tô no craft table ainda. Tá. Vou tentar pegar a pedra pra fazer um machado, pra quebrar ela mais rápido. Nossa, boa sorte. O afogado atrás de você! Ai, vou ajudar. Susto. Vou ajudar. Vai, pode que eu vou expulsar ele. Não, é impossível pegar essa bodega velha. Esse livro ativado, Sheoren. Sabe? Ó, matei ele. Sabia, Sá, que mesmo você dormindo, ele te mata dormindo? Quê? Não tem como dormir? Não tem, né? Porque você fica parado. Ou tem como? Pera aí. Peguei. Valeu, Discord. Quê? Vamos na caverna. Bora. Aqui, ó. Só subir aqui, ó. Não tem como dormir? Ou eu acho que não, porque ele te mata dormindo. Até virar o dia, você eu morre. Eu quero testar isso depois. Pensar, que é grande. Cruzes, se você quiser, se você for... Ah, louco, não! Eu não aguento mais entrar e sair desse mapa. Tadinho do Jess Ghost. Aguenta firme, Jess Ghost. Ai, tô tentando. Deixa eu ver o que ele dropou aqui. Morreu. É impossível, velho! Oh, não dá, velho, não dá. Sabe o que acontece? O quê? Ele te mata muito rápido, Fraga, é muito rápido mesmo. Nossa, não, tipo assim, fizeram um negócio pra não dar pra jogar, tipo... Não, é exatamente isso. Eu falei no meu vídeo que eu fiz a conta, pelo menos no single player, você consegue pegar um bloco, aí depois disso ele te mata. Você não consegue pegar um segundo bloco, entendeu? Como assim? Ele te mata mais rápido? Não entendi. Não, porque eu acho que... Aí, não tô conseguindo nem sequer dar spawn. É, eu acho que ele, no primeiro tempo... Ele teleporta pra perto de você. A partir daí, ele não sai mais de perto de você até que você morra, entendeu? Então, você até consegue pegar um bloco, que é o tempo dele ir pra perto de você.
Aham. Só que a partir disso já era, porque agora ele fica colado. E você tentou dormir com esse monstro? Aham, e morri, Não, a gente pode fazer esse teste, eu tô no criativo. Eu já desisti, ó. Pega duas camas aí pra nós. Aqui, ó. Tenta dormir, Sá. Ó. Eu vou deixar pelo menos carvão. 14 mil. Cadê você? Eu tô vivo aqui, ó, no criativo. Deixa eu tentar achar minhas coisas. Nossa! Cadê? Eu sei onde que eu joguei, quer dizer, que eu perdi. Já era, eu vou morrer pros monstros aqui, não pro fantasma do aqui, demônio. Aqui, Sá, dorme aí, ó. Ah, não pode dormir agora, né? Agora não vai dar pra dormir, não. Vamos lá fora. Eu te ajudo, Sá, vai. Você achou minhas coisas? Desisto, mas não quero nada, não. Não dá, velho. Não, não dá. Não é jogável isso aqui. Traz aqui, aí a Sá. Cama. Dorme aí, vai. Que eu não posso parar. Ah, ele tá aqui. Dorme. Eu tô deitada. Morreu. Mas eu acho que ia dar. Deita também. Não, já era, fi. Não, eu acho que ia dar. Quase deu. Não. Dá vai, também. Vai, tá. Ele tá em cima da cama. Olha a partícula. Ele tá querendo dormir. Deita, eu vou botar a cama pra ele. Deita. Você deitou? Deitei. Eu acho que talvez dê. Mas a gente já é pra ter virado o dia. Olha, eu morri. Você não morreu. Ah, é por isso. É que você tá deitada na cama pra mim. Não, eu deitei de novo. Você morreu. Agora. Eu, hein? Mano, pra que fizeram esse negócio? Eu tô brava, viu, o criador de datapack? Ele tinha que ter deixado um cooldown maior, tipo assim, você não pode ficar, sei lá, 3 segundos parado. Verdade. Mas é basicamente instantâneo mesmo a morte quando você para, a partir de um certo ponto. Nossa. Aí fica impraticável mesmo jogar Minecraft. Não, absurdo, que absurdo. Tá, a gente não consegue fazer nada. Não dá mesmo. Não consegue dormir, não consegue pegar nada. Imagina tentar construir com esse negócio. Mas eu quero saber se dá pra bater um PVP com esse negócio. Que? Sério? É, ué. Vamos ver quem te mata primeiro, Desgosto. Eu ou o bichão ali? Pudim ou Full Ferro? Tanto faz, né? Não vai dar. Dá Game Rule Equipe Inventory True aí. Pelo menos a gente não perde os itens. Tá, peraí. Eu provavelmente vou morrer várias vezes até eu conseguir... Gente, a única forma de não morrer pra ele é ficar na água sem encostar no chão ou voar. O que não é possível. No criativo, no criativo. É. Porque eu acho que se você voar no survival, você morre também. Não, acho que não. Como que voa no survival? Sei lá, se adicionar o mod de asa aqui, ele vai atrás de você também. Ai, Deus me dibre. Deus é mais cruzes. Tá, vou dar game mode survival, tá? Vamos lá, Chaurizia Banguela versus Jess. Afasta fazendo favor. Tá preparada? Não. Quer dizer, vou apertar só, então. Esse barulho é muito, muito rápido. No 3, você já tá com o chat pro survival? Não, pera. Bota aí, pra apertar enter na mesma hora. 3, 2, 1, enter. Vai. Quem vai matar a gente primeiro? Um ao outro ou a entidade? Matei. Matou, velho. Não foi você que me matou, não. Foi sim. Mano, mas como? Mas, Sal, eu tava lotado de vida, eu juro pra você. Eu tava cheio de vida ainda. Same words as Cherry. Mas como que você me matou se eu tava cheio de vida? Eu juro. O chat disse que você não quer viver no mesmo mundo que eu. Vamos de novo, vai. Vem pra cá. Mano, que bizarro. Eu juro, eu tava cheio de vida ainda. Ah, eu aqui achando que eu tinha sido melhor do que esse bichinho esquisito. Vai. Ó, tô com a vida cheia ainda. Tá tendo pacífico, não tá? Ou não? Não. Então vamos embora. Vai. Ó, eu acho que essa parte daqui não vai valer porque você tava com a vida cheia porque você morreu. Aí, ó, morri. Eu morri com cinco corações de vida. Eu vi. Prova de esgoto que elas estão zoando. Mano, eu juro, eu tava com 5 corações de vida, sabe? Então é um bicho? Será que tá te matando? Eu acho que é, mas... Sei lá, mas tipo por assim, que ele não me mata? Desgoste. Talvez seja porque eu tô ficando mais parado. Ó, vai, vamos de novo, mais uma. O bicho eu vou te falar é cerejinha, coração desgoste, eu tô. Você não tá entendendo. Ó, vai, 3, 2, 1, valendo, vai, começa. Eu tô com meio coração, meu filho. Ah, não, então deixa eu te matar, peraí, vem cá. Deixa eu te matar. Vai, pronto, vai, beleza. Deixa eu te falar um negócio, você sabe por que ele não tá me matando? Ah. Porque ele é cerejinho. Ah, vai dormir, só. Ai, pera, vai, 3, 2, 1, valendo, vai. Ó, tô com 3 corações que eu perdi. Tô recuperando. E aí? Ah, tá de boa. Vai.
Olha lá, você não morreu que perdeu todos os corações, não? Impossível. Não, realmente. Ele não é cerejinho, por isso que eu tô triste. É bizarro, velho, é bizarro. Mas dá que eu te matei, tá vendo? Cruzes! Não, não apareceu que você me matou. Falou que eu não quero viver no mesmo mundo que você, Jesghost. É, que era a mensagem que tava dando pra mim também. Que bizarro. Muito estranho, mano. Essa entidade é muito esquisita. É muito esquisita. Muito! Herobrine é fichinha perto dele. Fichinha, velho. Isso daqui é muito pior do que o Herobrine. Socorro. Então, se tiver algum louco assistindo esse vídeo... Ai, meu Deus, pera. Que eu quero falar com a galera em paz. Não vai dar, não. Você vai ter que falar andando. Ah, aqui, matou, ó. Não. Matou. Que não dá o quê aqui, ó. Nós tá nosso jeito aqui, ó. Me bota no criativo fazendo favor, Sá. Como que faz? Você bota game mod criativo e depois a pessoa que você quer. Oh, é mesmo? Aham. Uhum. Gente, aprendi a jogar Minecraft. Valeu, obrigado. Olha no que deu. Valeu. Nossa, me caô. Ó, é o seguinte, galera, deixa eu falar sério com vocês aqui. Se tiver algum louco assistindo esse vídeo, muito obrigada. E se quiser jogar esse datapack, tá aqui na descrição pra vocês. Você é maluco, você é maluco. E aí você volta aqui nesse vídeo, você me diz quanto tempo você conseguiu sobreviver e fazer suas coisinhas, tá bom? Seja sincero, eu duvido que alguém consiga fazer melhor que nós aqui. Não, não dá, bicho. Nu. Não dá. Nu. Mas bom, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo também, ó, muito importante deixar o like e assistir outro vídeo aqui no canal. E até a próxima. Beijo no coração de todos. Fui. Tchau, galera. Tchau, pessoal.